Sr. Deputado Rui Rocha, sobre o fundo da questão, não há diferença absolutamente nenhuma. Como o Sr. Deputado Rui Rocha muito bem sabe, o LIVRE apresentou também, em sede de revisão constitucional, uma proposta de Círculo Nacional de Compensação. Estamos perfeitamente de acordo. Agora, este debate, no qual a proposta do LIVRE não pôde vir a debate, porque a Iniciativa Liberal impediu qualquer outro partido de apresentar propostas, ao contrário do que o LIVRE fará na próxima semana no seu agendamento, porque quando se diz venham as vossas ideias, é admitir que as outras ideias venham, mostra bem o que é um liberal sem regulação. É um monopolista. Imediatamente quer o monopólio do debate. Quer ter, em linguagem que a Iniciativa Liberal entende, quer ter a issue ownership do debate. Querem ser os rentistas da ideia, quando essa ideia anda aí há muito tempo, é de muita gente. Portanto, a pergunta que eu lhe faço é, afinal, o protecionismo é bom ou é mau? Parece que o protecionismo, quando é para proteger uma ideia da Iniciativa Liberal da concorrência, é bom. Afinal, a livre concorrência, os liberais acreditam nela ou é só quando convém? Querem trazer a vossa ideia ao mercado livre das ideias ou querem reservar-se, usando um expediente de secretaria, impedir toda a gente de ter essas ideias? E eu podia ficar aqui muito mais tempo, mas tenho só um minuto, é a vossa sorte.